Exposição Terra Comunal é uma imersão no mundo da artista sérvia Marina Abramović. Com uma carreira consagrada, a artista de 68 anos ainda viaja o mundo com sua arte performática. Marina Abramović começou sua carreira nos anos 70 e marcou história na arte da performance explorando os limites da mente e do corpo. A exposição Terra Comunal chegou ao Brasil com uma retrospectiva de um conjunto de obras da artista. O visitante poderá conhecer e vivenciar o método Abramović, tirando um tempo para se conectar consigo mesmo e com os outros. A exposição está organizada a partir de três eixos que um pouco norteiam o trabalho da Marina, que é o corpo da artista, o corpo do público e o corpo do aprendiz. O corpo da artista é, de alguma forma, a maneira como a própria artista engaja o seu corpo na construção do trabalho e na construção dos sentidos do trabalho. O corpo do público é como, ao longo da trajetória da Marina, ela foi desenvolvendo estratégias para que o público deixasse de ser passivo e passasse a ser ativo dentro do trabalho. E o corpo do aprendiz ou do estudante diz respeito ao como, ao longo da carreira da Marina, ela desenvolveu certos procedimentos numa preocupação de transformar alguns processos da arte da performance em processos mais permanentes, ou seja, de como ela desenvolveu uma série de estudos e de práticas que ela consegue compartilhar com outros artistas no sentido de desenvolver a concentração, a consciência do corpo, a disciplina necessária para fazer performance de longa duração. A mostra reconstitui alguns ambientes de performances que tiveram grande repercussão. Entre elas está a artista está presente. Marina Abramović ficou sentada, imóvel e em silêncio, convidando os visitantes a sentarem-se à sua frente e a manter contato visual, sem limite de tempo. Na mostra, o público encontrará vídeos, fotos, objetos, instalações interativas e performances de artistas escolhidos pela própria Marina. Essas performances, elas todas são trabalhos que a Marina são trabalhos de artistas que a Marina estabeleceu contato, percebeu aproximações entre o método que ela desenvolvia e entre o trabalho dela e propôs algumas ou alterações ou propôs quase que uma tutoria para que esses trabalhos fossem se desenvolvendo. Então ela parte de uma provocação. Todos esses trabalhos são performances de longa duração. Um destaque para a artista Paula Garcia, que fica em média 8 horas dentro de uma caixa magnética montando e desmontando objetos. Uma exposição diferente de tudo que o público está acostumado no seu dia a dia, trazendo grande reflexão ao visitante. Bom, a exposição está aqui no Sesc Pompeia até o dia 10 de maio. A exposição funciona a partir das 10 da manhã e fica até as 9 da noite, de terça a sábado. Aos domingos e feriados, ela fica das 10 da manhã às 19 horas. É interessante vir acompanhar, porque tem muitas coisas acontecendo aqui. A gente tem também, toda quarta-feira, até o final da exposição, conversas com a Marina, que acontecem no teatro. Essas conversas são gratuitas. A distribuição de ingresso acontece no dia, a partir das 13 horas. Estão todos convidados para aparecer aqui, conhecer não só a Marina, mas também a fábrica da Pompeia, conhecer esse espaço aqui desenhado pela Lina Bobardi. O Sesc Pompeia fica na Rua Clélia, número 93. A entrada é franca. Mais informações, consulte a programação através do site sescsp.org.br/terracomunal ou pelo telefone 3871-7700.